Vai ser com muita honra que eu vou entrevistar nessa quinta-feira, no horário que está aparecendo aí na tua tela. E nesse canal, essa figura. Fala, Marildo e amigos. Aqui quem fala é Marcelo Moita, do canal Futebol Paixão Cega. Sou jornalista, deficiente visual e faço um trabalho de análise sobre o futebol brasileiro e mundial. Estarei nesta quinta-feira, a partir das 20 horas, na live no Instagram do amigo Marildo. Um abraço, até mais. Na quinta-feira, 7 da noite no horário de Manaus, 8 no horário de Brasília, esse baiano, Marcelo Moita, do canal Futebol Paixão Cega. Você participa pelo Instagram que está aparecendo aí na tua tela.